Salve, salve, galera! Temos aqui as reações fluminenses. É Libertadores! Grêmio 2, Fluminense 1. Vamos ver aqui as reações da Flu TV e também do canal Raiz Tricolor. Deixa o like, se inscreva e ative o sininho. Links na descrição como créditos, canal Flu TV. Simbora, vamos lá. Toque vem mais à frente. Chegou lá pro lado esquerdo. Vamos lá, Flusão! Ainda no campo de defesa, não consegue sair. O Grêmio vem espremendo. Arias caiu lá para o lado esquerdo. Volta a jogada. Procura a jogada na altura do meio campo com o André. André para o Ganso. De letra mais à frente para o Cauã. Vai para cima. Aqui pelo lado direito para o Jemerson. Tentou para o Arias. Ficou no chão quando entrava na grande área. A sobra ficou com o André. Bota de novo na direita. Ganso preparou. Pingou. Olha a chance. Olha o chute. Tá! Guardou dele, cai o primeiro zero no Couto Pereira, o campeão da Libertadores está no modo on, tira o primeiro zero, que passe açucarado do dezão, hein? Aqui na entrada da grande área pelo lado direito, ele pingou caçando o lado esquerdo, e o Lima na sua primeira participação emendou de prima no canto esquerdo, Lima... Lima é gol! Lima é gol, Lima neles, Anderson, é isso, né? Primeira participação do jogo já foi para dar o cartão de visitas e fazer gol naquele passe açucarado do nosso maestro Paulo Henrique Ganso, na hora que a gente precisava desse gol, Anderson. Agora cai o primeiro zero e cai pra gente, Fluminense 1, Grêmio 0. Gol importante em dois aspectos. No aspecto técnico, que o Fluminense estava ter o time com maior posse de bola, com Bernal, com André, com Lima, com Ganso. E no aspecto psicológico, porque o Grêmio vai ter que sair para o jogo. O Grêmio vai ter que sair para o jogo, mas só que o Fluminense tem que ter o contra-ataque. Principalmente com o Cauã Elias e com o Arias. Golaço do gol do Lima. Agora, o passe do Ganso foi espetacular. É, rapaz, parece que o Ganso ajeita o passe quando vem assim açucarado com as mãos. Que botou bonitão, consciente. O Lima não precisou nem ajeitar. Só girou o corpo assim, ó. Meteu o pé direito no canto esquerdo. Caiu bonito o primeiro zero. Pênalti marcado contra o Fluminense. Fabio, sou mais você, gigante. Concentra. Reinaldo vai para a cobrança do pênalti do Grêmio. O Fábio concentrado, é pegador de pênalti, é experiente, é um jogador que sabe muito jogar com pressão, tem muito isso na sua trajetória, na sua história. E o árbitro tá ali, né, mandando os jogadores que estão ali em cima da linha se afastarem, dizendo que tá de olho e tudo mais. Vai autorizar a cobrança agora, hein, o senhor Dario Herrera. Vai Reinaldo contra Fábio. Sou mais você, Fábio. Concentra e pega essa daí pra gente, Fábio. Concentra e pega essa daí pra gente, Fábio. Reinaldo autorizado a cobrança. Partiu Reinaldo. Ó, o Fábio. Oh, não deu. O Grêmio faz. Bota no alto essa bola. Que pena. Gol pro Grêmio. Empata o jogo. No Couto Pereira. É, Anderson, ali não dava, né? Essa daí nem que o Fábio fizesse ali tudo daria pra ele. É, o Reinaldo bateu muito forte ali, né? No meio do gol praticamente ali, já mais alto. E aí ficava difícil ali pro Fábio chegar. O Fábio até foi na direção da bola ali, né? Que ela foi mais à direita ali do goleiro Fábio, mas foi muito alta pra ele, muito forte. Acabou batendo muito bem o Reinaldo e, infelizmente, gol de empate do Grêmio. Aquilo que eu tava prevendo. O Fluminense não podia recuar. Recuou um pouquinho cedo. É, agora voltar aquela mesma pegada antes de fazer o primeiro gol. Antes de fazer o primeiro gol através do Lima. Recuou cedo demais e aconteceu isso. Se eu sou o Mano Menezes, pensaria em uma solução ofensiva. Tem que ter uma solução ofensiva, tem que ter aquela válvula de escape, porque o Grêmio vai pressionar. Vai pressionar o Fluminense. Tem que buscar o contra-ataque. E sinceramente, não vejo ninguém no banco de reservas com essa característica. Então não vai o Reinaldo ali. Olha a virada, um minuto depois. Vai ter aquela pingada dentro da grande área, tem que ter atenção.
E quem cresce agora é o Grêmio, né? Porque faz o gol de empate. Torcedor começa ali. Então vai, Reinaldo levantou, pingou na pequena área e direto entrou. Direto entrou. Gol do Grêmio. Foi direto. Rolou um mal entendido ali para travar essa bola, porque o chute nem foi tão forte, ela pingou na pequena área e morreu lá no canto direito do Fábio. Esquisito, hein? Pois é, Anderson, esquisito, né? O Reinaldo deu um chute direto ali, ninguém acabou indo nessa bola e ela dá um kick ali, né, na frente do goleiro Fábio e acaba entrando, né? Faz o segundo gol dele no jogo, o segundo do Grêmio, Reinaldo. Infelizmente, a virada do Grêmio. Olha, eu sinceramente, não foi uma falha do Fábio. Foi um erro que ele cometeu, erro de cálculo. E proporcionou o gol do time do Grêmio. Agora remar tudo de novo. Acho que agora o Mano Menezes não tem jeito. Tem que pensar numa alternação ofensiva ou tentar ir com esse resultado. Porque com esse resultado, o Fluminense tem condição de reverter no próximo terça-feira no Maracanã. Venganço de letra fez o passe. Raiz tricolor. Por dentro, o John Arias dominou. Faltou o John Arias a leitura do corta-luz. André na frente da área pro Ganso. Pela direita passou Samuel Ganso. Que bola! Que bola! Olha o gol do Lima! Olha o gol do Lima! Olha o gol do Lima! Gol! Explode! De torcida tricolor, explode torcida do Fluminense em Curitiba! Lima! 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 Camisa 45! Na estrela! O Fluminense pode gastar milhões! O Fluminense pode gastar muito dinheiro no mercado! E quem sempre tá lá pra dar conta é ele! Lima! Camisa 45, na ótima jogada, na antecipação do André, no cruzamento do Ganso, que inteligência! Esse camisa 10 é o gênio da bola! Inversão de jogada, Lima no segundo pau, escorou pro gol, comprovando que a lei que mais funciona no Brasil é a lei do ex. Um pro Fluminense aqui no Couto Pereira! 0 para a equipe do Grêmio, Vitor Lessa. E que isso não é, não, peraí, isso não é cruzamento, né? Isso é um passe milimétrico desse cara que com a bola nos pés é espetacular. Olha esse passe de Paulo Henrique Ganso pro Lima, um jogador que tá ali, é criticado, toma porrada, todo mundo malha o Lima, mas quando precisa dele, ele entra, meu irmão, e não treme. Ele não treme, ele ajuda. Claro, tá longe de ser perfeito, tá longe de ser um cracaço. Mas o Lima, olha aí, já recuperou. E eu tava pronto pra criticar o Ganso, porque o Samuel Xavier passou sozinho, ele não deu pro Samuel Xavier a bola. E aí cruzou e o Lima foi lá. Um gol parecido com o que ele fez com o Juventude, mais ou menos. Ele na direita pegou e completou. Espetacular esse primeiro gol, deixa o Fluminense numa situação muito favorável aqui no Couto Pereira. Reinaldo vai pra bola, Fábio no gol. Fábio, primeiro pênalti que você pegou no Fluminense foi na Libertadores. É agora, é pra pegar de novo. Vambora, Fábio. Reinaldo é um ótimo cobrador do Grêmio. Era batedor também do São Paulo. É difícil pegar o pênalti dele, mas a gente confia no Fábio. Vai pra bola o camisa 6. O árbitro demora muito. Instrui ali os jogadores de Grêmio e Fluminense a não invadirem, né? Por conta daquela regra de invasão, manda voltar, se for o caso. Vai o Reinaldo. Fábio, toda a torcida do Fluminense está com você, Fábio. Vambora. Reinaldo na bola, camisa 6 do Grêmio. 28 minutos e 40, correu. Reinaldo bateu pro gol. Golaço. Perfeita a cobrança do Reinaldo. O Fábio acertou o canto, mas a bola entrou no ângulo. Empata o Grêmio aqui no Couto Pereira, um pro Grêmio, que um pro Fluminense, Vitor Lessa. É, eu ainda comentei, né? É ruim elogiar antes, porque o Esquerdinho vem fazendo um bom jogo, um jogo correto, um jogo maduro, né? Um jogo para um jogador dessa idade, Libertadores, pressão, tem o Marcelo no time, não é fácil. Mas nesse lance realmente foi uma bobeada gigantesca, né? Ir pra bola desse jeito, sabendo como o futebol hoje funciona, esse tipo de jogada,
deu muito mole. E aí o Fluminense acaba sendo prejudicado e, enfim, numa situação de um jogo que estava 1-0, a situação descontrolada até certo ponto, e a torcer agora para esse gol não desestabilizar o time. Vai para a cobrança de falta o Reinaldo. Olha lá. Vai levantar essa bola na área. Reinaldo bateu direto o gol do Grêmio. Uma falha do Fábio. Essa vai para a conta do Fábio. Reinaldo, em 3 minutos, vira o jogo pro Grêmio. 2 para a equipe do Grêmio, 1 para a equipe do Fluminense, Vitor Lessa. Não dá, cara. Aí é muito difícil levar um gol desse jeito. O Fluminense, vou repetir, tinha um jogo, tinha vitória. Não encaminhada, mas tinha um placar favorável. Tinha o controle do jogo. O Grêmio já começava a ameaçar, a criar algumas jogadas, mas não era uma pressão desesperada, não era um sufoco. E aí sai o primeiro gol no pênalti, idiota do esquerdinha, completamente desnecessário. E agora uma falta fantasma, aquele tipo de bola que quica na frente do goleiro, o goleiro fica esperando o desvio não acontece no meio do caminho. Quando o Fábio reage atrasado e não consegue evitar o segundo gol do Grêmio, aí compromete realmente uma atuação que até então vinha sendo ok nesse segundo tempo para buscar a vitória. Tá aí, galera, terça-feira de Libertadores, foi de virada, hein, cara, Grêmio 2, Fluminense 1, o Grêmio teve um jogador expulso, né, no segundo tempo, né, ali por volta de 30 e poucos minutos do segundo tempo, teve um jogador expulso. Tem o jogo da volta terça-feira que vem, lá no Maracanã, e tudo pode acontecer, né, galera, é isso aí, cara, vamos aguardar pra ver o que vai acontecer na próxima terça-feira. Só sei que hoje deu Grêmio. Parabéns ao Grêmio, que conseguiu aí sair na frente, né, com essa vitória de virada para cima do Fluminense. Valeu, gostaram? Então deixa o like, se inscrevam e ative o sininho. Tamo junto, saudações, fui!